Olá, boa tarde. Hoje é segunda-feira, dia 16 de março, e começamos a edição do Unifap Notícias de hoje aqui em frente à reitoria da Unifap. Vamos aos destaques. No domingo, dia 15 de março, a Administração Superior da Unifap, por meio de comunicado oficial, decide a suspensão das atividades no período de 16 a 30 de março como medida preventiva ao novo coronavírus, o Covid-19. Na manhã desta segunda-feira, o reitor da Unifap, professor Júlio Sá, se reuniu com os pró-reitores para deliberarem os serviços que serão mantidos e os que serão suspensos. No período de 16 a 30 de março, estão suspensas as atividades acadêmicas, que envolvem atividade de sala de aula, atendimento ao DERC, atividade de biblioteca e até mesmo no RU. Outro ponto importante a informar é que estão suspensas as atividades do concurso público para docente, que começaria no próximo dia 23 de março. Então, a universidade se coloca à disposição, através dos seus canais de comunicação, para prestar todo e qualquer esclarecimento. As formaturas em todos os campi da Unifap também estão suspensas. Será publicado um novo calendário de colações de grau. Para casos particulares que necessitem de outorgas de gabinete, o interessado deve solicitar pelo e-mail derca@unifap.br. A outorga de gabinete será realizada individualmente, sem a presença do público. As atividades dos bolsistas da universidade também estarão suspensas. A Pró-Reitoria de Gestão de Pessoas, PROGEP, informa que no período de 16 a 30 de março, a frequência dos bolsistas será justificada. A Rádio Universitária 96.9 FM não terá programação ao vivo e gravada nesse período. A grade da emissora seguirá apenas com conteúdo musical e retransmissão dos conteúdos da Empresa Brasil de Comunicação, a EBC de Brasília. Confira aqui na tela o que será mantido na Unifap. Estão mantidos, enquanto serviços essenciais, atendimentos não presenciais realizados por meio das plataformas digitais, como CIPAC, CIGAA, Moodle, atendimento interno das unidades acadêmicas e administrativas vinculadas à Prograde, solicitações de fichas catalográficas e declarações de adimplência relacionadas à Biblioteca Central por meio do e-mail bibliotecacentral@unifap.br. Atendimentos presenciais em casos urgentes ou excepcionais com agendamento prévio. A execução de editais em andamento que não dependam da presença física de candidatos, EAD. Os atendimentos dos serviços que serão mantidos será feito das 8 horas da manhã até as 1 hora da tarde. No site da Unifap, você confere a lista completa dos serviços que serão mantidos e dos que serão suspensos. Nas nossas redes sociais, você encontra diversas dicas de como prevenir o contágio do coronavírus. Qualquer mudança, você acompanha nas redes sociais oficiais da Unifap. Até mais!